Oi, gente. O cast vai ser meio sentimental, então eu vou transformar ele num apelo. A coisa tá feia no Harlem. Underground, Roxxon, Tinkerer. Tá tudo vindo à tona e o bairro tá no meio. A Rio Morales, uma candidata a vereadora, tá organizando uma evacuação pro Bronx. Por favor, se você é de fora do Harlem e pode oferecer um quarto, uma cama, um sofá, qualquer coisa, você já salva uma vida. Eu sei que vocês estão com medo. Eu também tô. Mas é hora de nos unirmos como comunidade. Eu sei que nós somos fortes e vamos sobreviver a isso. O conselho de hoje é manter os entes queridos próximos. Tchau, amigos, e boa sorte. Ok, então o lance vai rolar. Aí, eu recebi um alerta de roubo num ponto de doações aí perto.